falar com as pessoas? Eu não. Mas porquê? Eu vai escuro falar com as pessoas. E se eu não estiver cá? Tens que ser tu, não vais andar às horas. Mas tu não estás já aqui. Oh mãe, sei lá, olha, imagina, posso ir no congresso, posso estar lá fora. Mas porquê que tu ias ter um congresso? Oh mãe, porque às vezes acontece eu ter um congresso lá fora. Olha, em fevereiro tenho uns Estados Unidos, por exemplo. Oh filha, mas havia de ser muito azar que não estás cá. Podes chamar alguém. Está bem, mas pode acontecer que tu tens que receber as pessoas. Já não estou a achar piada isso. Oh mãe, não sejas assim. Sabes bem que um dinheiro extra dá sempre jeito, não é? Eu não digo que não. E o quarto está limpo, não está? Mas eu tenho lá as coisas do teu pai. Oh mãe, já falámos sobre isso, as coisas do pai. Tu dás aos pobres. Não vamos andar agora para trás. Já fizemos o registro no site. Olha, basta fazer vou pôr as fotografias e aqui já está. O que não falta é gente por aí interessada em querer levar o quarto. Olha, e agora somos património da humanidade. Fazer.
tinha do lado. Oh, filho, ela era muito amiga do teu avô. Ai, estrudo, só falta que me faz. Não há um dia, não há um dia que passe que não me lembre de ti. Das tuas palavras doces, dos sorrisos que tocavas enquanto bebíamos um canhãozinho de café, na alimentasca da preciosa, enquanto líamos o correio da manhã, do calor que nos aquecia neste outono da vista. Já lá vai um ano, mas para mim é como se tivesse sido um. Oh, pai, tens de tomar essas coisas, sente-se aqui ao meu lado. Pai, isso não interessa para nada. Não tens de tomar a medicação, tens de comer qualquer coisa, sente-se aqui. Tenha calma, tenha calma, que dói. E tenho um limoeiro, e é viçoso. Ela tratava de limoeiro como se fosse um filho. Plantava uns dois, uns limões maravilhosos. Ai, que saudade. Chegou uma carta deles. Chegou uma carta dos Fonsecas? Não, deve ser engano. É, é. Há tantos Emílios por aí. Deixa cá ver. Boa tarde, vinho. Ah, ajudei aqui, por favor. Ajudei aqui comigo. Yeah.
Viva a morte presuntosa! Já acostumados à necessidade de desconstruir para poder construir.
há necessidade de desfazer para poder refazer. Assim é a condição humana. Espero honestamente que estas mudanças permitam uma maior vibração e um livre acesso de pessoas iguais nas mesmas casas, para além da dona Isabel. Deste modo me despeço. Como seja, que sejam muito felizes. Até sempre, senhora Bossa. Gostava de saber o grau de parentesco desta prima. Para quem não é da família, Chanel, Louis Vuitton, joias. Pois que vai começar a haver circulação de bens, vou poder lavar a roupa suja, tanto quanto me apetecer. Ai, querida avó, saudades que me deixes. Eu voltarei. Voltarei mais tarde, para avaliar o grau de satisfação da última vontade da senhora vossa. A sua vontade será cumprida. Muito bem. Muitíssimas boas tardes para todos. Boa tarde. Esta é realmente uma muito boa tarde. E vai poder vir aos seus limões sempre quiser. Isso ainda está para ver. Pois, isso ainda vamos ver, porque a doutora ainda está de pé. E por nós é assim que vai ficar. Vamos embora, filha. Mas, Omana, tu já pensaste na máquina de lavar e todo o papel? Mana, não é por meia dúzia de rolos de papel que eu vou deitar a minha melhor parede abaixo. Vamos embora. Ah, mas o pior de tudo é termos que ir embora sem termos começado a comer. Este é o dia mais feliz da minha vida desde que a sua mãe me deixou. Pois olha, que a mim não gostou de fazer nada. Ainda sabrou quem manda lá em casa. A idade é um posto. Vamos discutir entre nós a vontade da senhora Sona. Também não percebo. Uma sala com vídeo, uma passagem para a vossa casa, uma passagem. Mas como? Então, para baixo a parede? Será isso que é a minha estrutura? Mas você estava. Eu vou destruir a minha casa. Acho que seja uma janela. O metro pelo metro, estou vindo ao quarto. Afinal, também é só uma herança. Mas é vontade, sou mesmo. É uma porta. E quem fala? Uma janela sempre é muito mais em conta. Com uma porta, é empregada assim, é muito mais. E eu assim podia estar com as minhas truques mais frequentemente. Ela quer a união das famílias para estarmos mais perto um do outro. Com cuidado a multá-la, já poderia lavar a louça. A alegria que será poder vê-la todos os dias. Mas eu não pago nada. Então não há união. Tínhamos um empréstimo. Depois, quando recebemos o dinheiro de herança. Eu não faço com as coisas nossas consigo. Escute, o vizinho adianta a luz. E quando o negócio lá do aluguer dos quartos, isto vai não ter isso a avançar, eu pago. Só que também a ideia de ter uma empregada mútua não é nada desagradável. Se ela aceitar. E poderia beber café todos os dias, moral-se. Oh, só uma coisa. Começa-me a aguardar esta ideia de termos uma porta. E eu vou voltar a ter. Papel higiênico com fartura, paletes e paletes de papel, rolos, rolos e mais rolos. Acabou-se o correio da manhã. Um e dois mil cafés e o vizinho paga a bosta. Não tenho ainda, mas quando tiver a porta eu... Dá 500 agora no início e 500 quando a porta tiver. 20% de entrada. 50%. E o casamento? Casamento de quem? Bora essa. Oh, Maria, eu já não estou em idade casada. Além de que a minha estrutura está sempre comigo. Seu marido, o que o senhor fez? Ou é de mexer ao vinho, papa? Parece que já estou a imaginar. Ele e ela. Há ali amor. Uma conexão. Oh, Maria, não estou a conseguir acompanhar. Sabe, esta plasticidade de criar já não é o que é. Olha, por isso a amiga também já está de mergulho. Veja, pai, se os meninos casarem, tudo o que é das duas famílias passa a pertencer a eles. Sendo deles. É nosso também? Ora, demais! Bem, se eles casarem em comunhão bem adquiridos. Clim, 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 jackpot! A herança será dividida pelas duas famílias. E assim sendo, passaremos a ser uma família. E eu já não tenho de trocar rolos por cafés. E cumprimos a vontade das trutas. Passa a haver um livre movimento de bens e pessoas entre as duas moradias.
negócio assuntos. Nem mais. Trata das formalidades? Mas quais formalidades? De casar os meninos ao mesmo dia. Temos que os casar. Oh, Maria, vou precisar da sua ajuda para isto. Pois é, Maria, sabe que o sexo masculino não tem uma estética muito de casamento. Pois, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Mas a Maria também vai lutar com esta situação. Ah, bom? Você irá aumentar, não? Pois, claro que vai. Então não vai. Tudo vai aumentar. A família vai aumentar. A casa vai aumentar. Os limões. Ui, vamos ficar ricos, Maria, ricos. Então, é tudo muito simples. Bom. Trata de convencer a neta a casar com ele. E o tio trata de convencer o sobrinho a casar com ela. É como nos antigamente! Ai, que bonito! Sabes, estou certo de que a prima me vai ajudar nesta empreitada. Ela tem uma visão de negócio estupenda. Fiz-me a virgem no porra! Que disse, Maria? Nada, falava apenas com os meus botões. Ela quem paga as contas cá em casa e eu deixo. Eu tenho dinheiro. E eu agora na startup, aquilo é só entrar para cá. Oh, é aquilo dos carros de ligarem no final. É, a prima explicou. Olha, imagina só, ela criou um método de transformar papel higiênico em papel científico. Era o meu tipo. Chamamos a comissão. Perfeito. Não há tempo a perder. Até sexta. Até sexta. É, caro compadre, acho que já nos podemos tratar assim. Claro. Importa-se só que vá ali ao quintal. Vá lá. Obrigado. Estou aí, Strudes. E você, Maria, é um anjo. É, mas olha, eu quero saber isto do aumento. Maria, já sabe que tem a minha palavra. Faço coleção delas, doutor. É só promessas, só promessas. Mas depois, só olham é para o seu umbigo. São uma camada de presuntosos. Presuntosos, Maria. Oh, isso. Pois, mas tu estavas aí. Ouviste a conversa? Qual conversa? O vizinho. Talvez. Eu sei. Quem é que isso interessa? Como se não estivesse aqui. Mas estarias de acordo? Whatever. Oh, rapaz, preciso saber da tua opinião. Agora não. Depois. Oh, prima! Igual.
assim uma mãozinha uma vez por outra. Mas pensas tu que eles têm pessoal técnico nos laboratórios a tratar da louça? Yeah.
eu não entendo. Nós temos papel, temos máquina de lavar cor, temos estacionamento. Precisamos assim tanto de dinheiro que nos leva a forçar casamentos. Oh, como se estivéssemos no século passado. É esse mesmo que está a ser coisa da cabeça da minha. Nós temos papel, temos estacionamento, temos isso tudo. Porque temos tido uma prima com alguma cabeça para arranjar financiamento. Mas agora com esta história não sei como é que vai ser. Oh tio, deixe lá a prima comigo. Ela não se vai embora. Descansado. Fico? Sabes alguma coisa que eu não sei? Ah, pois sei, sei. Por exemplo, se este casamento for para a frente, se juntarmos as famílias, olha, vamos ter que dividir em terra. Eu depois quero ver quem é que vai poder ver os vídeos no YouTube do Masterchef edição especial de Secas com Café. Eu garanto que isto já mal dá para os computadores. Pois realmente esta questão da internet eu não tinha pensado nisso. É uma chatice, sem dúvida, sem dúvida. Mas a questão aqui é que nós precisamos de dinheiro. E além disso, nós não temos uma empregada. E eu estou farto de lavar a louça. A minha pele já não aguenta mais. Ah! Ainda agora começou? Eu já estou fartinha desta conversa de casamento. E depois é assim. Não se esqueçam que estes ricos aqui do lado têm máquina de café. Agora digam, quem é que vai comprar as calças Nespresso esta gente toda? Quem é? Ah, pois. É que há que pensar nestas coisas. Já estou a ver. Vai olhar aqui. Age. Mas eu, quando vou ao fórum, não posso andar muito cansada. Gosto sempre de dar um saltinho à prima. Uma pessoa não pode já fazer muita coisa, não é? Olha, querido, já vi lá os pijamas. Bem giros e baratos, já vês deste ano. Estão baratos, é ótimo. Se calhar ainda dou lá um saltito. Menos um euro ou outro que ano passado, já viu? Mas você já não tem tanto pijama. A maior parte eu nem usa, tá? Tudo espalhado pela casa. Ai, não seja desagradável, então. Estou com orçamento de sobra. Sim, uma pessoa tem que investir em alguma coisa. E olha mais, é isso. Por isso é que eu não me interessa o casamento. Ora, esse não é por isso. Sabe Deus o que tens de ficar para sustentar tanta gente nesta casa? Você! Quem é que paga a net? Quem é? E a luz? Pois, depois não sabe o que é isso, pois não, mas sai do seu bolso, tudo aceso toda a hora. E depois quer uma pessoa comprar as pijamitas, quer outra coisa, tem que se justificar estas censuras. Então não estou a perceber porque é que não queres casamentos. Tem dinheiro, não entendo. Olha, casar com um rico, rapaz. Aquela megera é coisa que não me agrada. Pronto, uma pessoa não tem que se justificar. Está bem, fico lá com isso então, que eu não vou ver os pijamas. Vale. Então, minha rica prima, te agrada a ideia? Não te faças entendido. Sabes bem, eu fico com tantos pijamas. Então, e porquê? Olha, tu estás engraçadinho. Olha, se queres que te diga, dá um jeito os teus préstimos informático. Ou pensas que me safo uma candidatura a startup só com uma pessoa? Sabes bem. Pois, realmente. O quão difícil é, de facto, pegar em papel higiênico e fazer o papel científico. Estavas com otimista. Bem, se não me filmar. E porquê que não havia de preferir? Gostas deste pijama? Não sei. Tenho de ver mais coisas. Analisar os teus resultados. Portanto, não dormi. Ah, aqui tens o link. Resultados da minha cientista favorita. Oh! Tu és um querido. Às vezes pareces o único incompreendido. Problemas? Bem, confusões, interesses, sei lá. Nem imaginas a confusão que vai aqui por trás.
nada. Ora, ali os revistas, cadernos, não? Isso, obviamente. Wireless. Wireless não vai. Não, eu não permito. Oh, yeah.
Yeah.
Isto é tudo papel científico! Tudo! Traga para o laboratório, não é para andar passeada, sujeito da vizinhança! Ai, eu vou fazer com o próprio rei da manhã. Eu prefiro público, não é? Porque sem tempos de guerra não se limpam armas. Acho que vamos partilhar muito mais do que aquilo que imaginámos. Então, compadre, vamos lá deitar abaixo da parede. Acho melhor termos lá. Agora que estamos unidos, é melhor ver no que isto dá. Sabe?